Salve, salve, meus shakalakers! As seleções estão de volta, mas de um jeito que vocês nunca viram aqui. Já teve seleção de franquia, de país, de continente, de década, de número de camiseta. Contudo, hoje, pela primeira vez, vocês verão uma seleção de universidade. Os melhores jogadores da história da NBA que vieram dos Duke Blue Devils, um dos times mais tradicionais do basquete universitário, principalmente nesses últimos anos, quando vários jogadores provenientes de Duke vêm sendo selecionados a cada draft. Roda a vinheta. Here it comes! Boom Shakalaka! 99 jogadores diferentes chegaram à NBA vindo da Universidade de Duke, que fica na cidade de Durham, Carolina do Norte. Desses 99, 28 jogam na NBA atualmente, o que confirma o que eu disse anteriormente sobre esse passado recente muito próspero no basquete. Nos drafts de 2017 e 2022, foram 5 jogadores de Duke selecionados em cada um deles. Um recorde. E Duke também lidera a lista das universidades com mais primeiras escolhas em drafts da NBA. 5. Spoiler, 4 deles estarão no vídeo de hoje. Mas antes de seguirmos, eu pauso rapidamente para falar da parceira do Boom Shakalaka nessa nova temporada de vídeos, a KTO. Se vocês querem fazer as apostas de vocês de uma forma confiável e segura, a KTO é o lugar certo. Lá dá para vocês palpitarem não apenas em basquete, mas também em vários outros esportes, obviamente. Eu tenho o meu cupom VAVO, que está aparecendo aqui na tela, e com ele vocês ganham 20% de bônus no primeiro depósito. Depositou 100, vira 120. Depositou 200, vira 240. Isso até R$100 de bônus. Façam os cadastros de vocês agora e se divirtam. O armador titular é Kyrie Irving. Ele foi a primeira escolha no draft de 2011 pelo Cleveland Cavaliers, time em que jogou as suas primeiras 6 temporadas na liga. Lá, foi finalista da NBA 3 vezes, sendo campeão em 2016, inclusive com esse arremesso de 3 pontos histórico que praticamente deu o título para os Cavs. Depois teve passagens por Celtics, Nets e hoje está no Dallas Mavericks. Por Duke, apenas uma temporada, 2010-2011, com 17 pontos e meio de média. O shooting guard é o recém-aposentado e podcaster J.J. Redick. Ele jogou por 4 temporadas no college e era a cara do time de basquete da universidade. Em 3 temporadas, o time parou no Sweet 16. Na outra, chegou ao Final Four. Redick, aliás, tem a camisa aposentada em Duke. Na NBA, foram 15 temporadas por 6 times diferentes. Redick se consolidou como um dos melhores arremessadores de 3 pontos que a liga já viu, fechando a carreira com absurdos 41,5% de aproveitamento. O primeiro ala small forward é Grant Hill, mais um que jogou os 4 anos de faculdade, sendo campeão 2 vezes, em 91 e 92, e também finalista em 94. Hill foi a terceira escolha do draft de 94 pelo Detroit Pistons, ganhando o prêmio de Rookie of the Year logo na sequência. Na NBA, foram 17 temporadas, 7 All-Star Games, 5 times All-NBA e o Hall da Fama. O título, contudo, não veio. Muito porque Grant Hill foi muito prejudicado pelas lesões ao longo de sua carreira. O power forward é Jason Tatum, atual jogador do Boston Celtics. Assim como a maioria das estrelas modernas, apenas uma temporada de college. Foi em 2016-17 quando, ao lado de Harry Giles, Grayson Allen, Luke Kennard e companhia, ele levou o Duke até os 32 melhores times do país. Pelos Celtics, já são 7 temporadas, 4 All-Star Games, 3 times All-NBA e o MVP da Conferência Leste de 2022. Infelizmente, o título não veio, derrota para os Warriors nas finais por 4-2. Para finalizar o quinteto, o pivô Elton Brand. Após 2 temporadas em Duke, entre 97 e 99, sendo finalista em 99, Brand foi escolhido pelo Chicago Bulls na primeira escolha no draft desse mesmo ano. Logo de cara, venceu o prêmio de Rookie of the Year. Posteriormente, teria os seus melhores momentos no Los Angeles Clippers. Devido ao excesso de jogadores da sua posição na Conferência Oeste, jogou apenas 2 All-Star Games. Para mim, subestimado. E para vocês? Então, time titular definido. Kyrie Irving e J.J. Redick na armação, Grant Hill e Jason Tatum, os alas, Elton Brand, o pivô. Vamos para os 8 reservas da seleção de Duke de todos os tempos, agora sem respeitar muito as posições. Começando com um shooting guard, o canadense R.J. Barrett. Ele jogou sua única temporada por Duke em 2018-19, ao lado de Zion Williamson, Cam Reddish e Trey Jones. Contudo, o estrelado time caiu no Elite 8 para Michigan State. Agora um small forward, o sudanês do sul Luol Deng. Sua temporada solitária pelos Blue Devils foi em 2003-2004, quando o time chegou até o Final Four, sendo derrotada por Connecticut por apenas 1 ponto. Deng se inscreveu no draft de 2004 e foi a 7ª escolha, começando uma carreira bem sucedida pelo Chicago Bulls e depois por mais 4 outros times. No total, foram 2 All-Star Games, um time de rookies e um time de defesa na carreira. Outro ala, mais um em atividade, Brandon Ingram. Ele jogou a temporada 15-16 por Duke, quando o time chegou até os 16 melhores do país, mas foram eliminados pelo Oregon Ducks de Dillon Brooks. Com 17 pontos e 7 rebotes nessa única temporada de college, Ingram foi a 2ª escolha no draft de 2016. Após 3 temporadas instáveis pelos Lakers, Ingram se encontrou no New Orleans Pelicans, onde é titular e já disputou um All-Star Game. Paolo Banchero é o próximo da minha seleção, mesmo tendo jogado apenas uma temporada na NBA até agora. Primeira escolha do Orlando Magic no draft de 2022, Banchero venceu o prêmio de melhor novato do ano. Em 21-22, por Duke, o ala teve 17 pontos e 8 rebotes de média e levou o time ao Final Four, quando foram derrotados pelo maior rival, North Carolina. Outros 4 de seus companheiros de time também foram escolhidos no draft de 2022. Ele belisca o time titular, mas por enquanto é 6º homem aqui, Zion Williamson. Nos 33 jogos por Duke, 23 pontos e 9 rebotes de média no time já citado que caiu no Elite 8. A cena mais famosa de Zion no college, contudo, é quando seu tênis rasga no duelo contra North Carolina, lesionando o astro e fazendo com que as ações da Nike despencassem mais de US$1 bilhão no dia seguinte. Na NBA, 2 All-Star Games, por enquanto, jogando pelos Pelicans. O odiado Christian Laettner também está na minha seleção. 4 temporadas em Duke, 4 idas ao Final Four e 2 títulos em 91 e 92. No duelo contra Kentucky, que colocou Duke entre os 4 melhores do país em 1992, Laettner acertou essa cesta que é possivelmente o game winner mais emblemático da história do basquete universitário. Logo após, ele também fez parte do primeiro Dream Team ao lado das principais estrelas da NBA. Na liga, 13 temporadas e 1 All-Star Game. Mais um ala, Carlos Boozer. Após 3 temporadas em Duke, entre 99 e 2002, incluindo o título da NCAA em 2001, Boozer chegou sem tanto alarde à NBA, sendo uma escolha de 2ª rodada, ao contrário dos seus companheiros Jay Williams e Mike Dunleavy, 2ª e 3ª escolhas respectivamente. Na NBA, o ala jogou por 13 temporadas e disputou 2 All-Star Games. Por fim, o pivô Mason Plumlee. Ele ficou os 4 anos atuando por Duke entre 2009 e 2013. Na sua primeira temporada lá, 2009-2010, Plumlee foi campeão da NCAA como 6º homem do time. Depois, 3 temporadas como titular, mas sem o mesmo sucesso coletivo. No momento, o pivô está na sua 11ª temporada na NBA por 6 times diferentes. Mas a grande curiosidade é, Plumlee, que era destro, virou canhoto depois dos 30 anos de idade. Vai entender. Na tela, a seleção de Duke de todos os tempos. Kyrie Irving, J.J. Redick, Grant Hill, Jason Tatum e Elton Brand, os titulares, R.J. Barrett, Luol Deng, Brandon Ingram, Paolo Banchero, Zion Williamson, Christian Laettner, Carlos Boozer e Mason Plumlee, os reservas. Menções honrosas para Seth Curry, o irmão Curry que recebeu a melhor oferta universitária, Shane Battier, bicampeão com o Miami Heat nos anos 2000, e Jeff Mullins, 3 vezes All-Star e campeão com os Warriors em 1975. Antes de encerrar, não queria deixar de falar do treinador histórico de Duke, conhecido por todos, o grande Mike Krzyzewski, ou simplesmente Coach K. Ele treinou os Blue Devils entre 1980 e 2022, o que significa que os 13 jogadores selecionados por mim, todos passaram pelas mãos dele. Desde 2022, o time agora é treinado por John Shayer. Obrigado a quem assistiu a mais esse vídeo no Boom Shakalaka. Nos vemos no próximo sábado. Até lá!